Alô pessoal, aqui é Cachoeira do Segredo. Cara, linda, Maricá, cara. Fala aí. Aí. Tem coisa melhor, Marcos? Não sabe não tem nada. Aqui é Minas Gerais, Maricá. Show de bola. Show de bola. Alô pessoal, a gente está aqui, né, na Gruta do Amor, né, Silvado, logo após a Cachoeira do Segredo. E é um lugar muito lindo, mas é necessário preservar, cuidar, né, e para a gente manter esse lugar por muito mais tempo. Então vamos fazer a nossa parte, preservar o meio ambiente é a nossa obrigação, né? A gente precisa fazer a nossa parte. Contemplar é maravilhoso, mas é necessário preservar o meio ambiente.